Salve guerreiros e guerreiras! Bem-vindos a mais um vídeo no canal do Glockman Airsoft. Esse jogo foi em Lages, no Triplo X, realizado pelo Guilherme do Anti-Highlanders, tá? E foi um jogão, galera. Ó, tá vendo? Tá morrendo o nosso tudo lá, ó. Aí quem estava comigo era o Silveira Assalt, do programa Guerreiro do Airsoft, tá? Não sabia se ele tava em pé ou se ele tava abaixado, porque realmente ele é pequeno, né? Ele é meio abaixadinho, então fomos aí progredindo aí de árvores em árvores, lembrando aí que os tiros eram tudo de longa distância e campo ótimo para DMR, né? E não tão bom assim para os assaltos, né? Mas é isso aí. Entender aqui o que está acontecendo com essa porra aqui. Vocês não estão morrendo lá, sniper ali. É, machado de sniper ali, ó. Quero ver eu pular isso aí. Valetinha fácil de pular aí, só que eu fiquei com medo, tá? Então já tava aí preparado para pegar a bomba, que era um dos nossos objetivos. Acabei pegando aí a bomba aí, que era um dos nossos objetivos aí. Tinham três times de 50 operadores, tá? E com várias missões espalhadas pelo campo, e eu acabei pegando uma delas aí e levando ao nosso respawn. Nós tinha que Boa. pegar essa bomba depois e estourarmos em outro local para nós irmos ganhando as pontuações. Era por pontos, aí o jogo era por pontuações, né? Cheguei na respawn. Corre, Giva. A Glock mesmo, rapaz. Tem isso, tem esse ponto, né? Ah, tá. Tem que ver que aqui é Glock mesmo. Esse aqui é lá que eu atirei. Esse é lá, ó. Como eu havia falado para vocês, tiros sempre acima aí dos 50 metros, é tiros muito longos aí. E não dava para ver se realmente tinha acertado o operador ou não aí. Pessoal atrás da mata, tiros muito difíceis de ser dado. Tá? A gente sempre se escondendo e sempre tentando fazer a progressão aí. Essa foi certinho nele. Na esquerda da. Na esquerda da lona ali. Radicou? Salva aqui. Fui atingido, então chamei o médico. Ele veio se arrastando aí. Eu não tinha levado a faixa, então ele ficou contando com a mão ali na minha perna. Até que eu passei a mão na mão dele ali. A cena bem engraçada aí. Ele ficou meio sem jeito aí. Em seguida também o parceiro ali morreu ali na frente, eu fui correndo também para salvar eles ali, tá? Ele tentou salvar, acabou morrendo e eu também tentei salvar ele ali e foi essa confusão aí de um salvar o outro aí, mas até que ficou legal a cena aí. Coloquei a PDW nas costas ali, mochilei a arma e fui me arrastando ali para não ser atingido também aí. Caralho, ele tá tentando acertar nele, ó. Fica aí, ergue um pouquinho, levanta um pouquinho. Ele tá tentando acertar em você. É, eu percebi. Você percebeu? Ele não acerta mais aqui. Vai ter que pegar nele primeiro. O único tiro que eu posso levar é das costas. Me dá tua bandana aqui. Agora eu tô vivo, agora eu te salvo. Você isso. É médico, qualquer um pode salvar o médico. O magazine, tia. Lá você perdeu o magazine? Lá. Nosso ou deles? Deles. Deles? Então por que o tio vai sair de lá? Porque o Márcio morreu? Ah, entendi. Nós temos que ir pra lá então. Aí estão atirando aí já. Sai daí. Vai lá, vai lá. Tá vendo lá onde que eu tô atirando? Não, onde? Não. Tô vendo agora, vai. Ah, eu tô vendo ele lá. Avistei um operador ali atirando insistentemente ali com uma Neptune 10, é uma arma
maior do que a minha. E eu fui lá dar um apoio pra ele com a minha PDW ali, né? Da roça ali. Vamos dar um apoio pra ele. Olha lá. Peraí que a minha chega, peraí que a minha chega. Acho que chega mesmo. Claro que chega, olha lá. A minha chega, olha lá. Correram? As armas não chegavam, era muito longe, então nós estamos fazendo a progressão aí para nós encurtarmos essa distância. Só uma PDW, só, pô. Ô, querido, só 350, só. Vem, então. Pode vir. Não é tu que eu quero, é a missão. Ô, desculpa aí, cara. Não vi tu levantar a mão, desculpa, tá? Foi eu que peguei, né? Acabei atirando num cara já, ele já tinha morrido. Fui atirar de novo, não tinha visto o pano vermelho ali, tá? Depois eu acabei morrendo também. E fomos progredindo atrás da missão aí, né? Ponto deles, ó. Pra não avançar? Pra não avançar, é que eles têm um ponto lá atrás do nosso respawn. Então eu pedi pra um pessoal cuidar. Se eles explodiram o nosso respawn, o que acontece? Hã? Eles têm... Hã? Se eles explodiram o nosso respawn. Eles ganham? Ah, eles ganham? Galera, e foi exatamente isso que eles fizeram. Eles ganharam a missão. A gente deixou eles explodirem nosso respawn. Não cuidamos ali das costas. Fomos progredindo muito e nós acabamos perdendo, né? Não é sempre que se ganha, infelizmente. E é, eu fico com essas imagens aí. Até o próximo vídeo. É Glockman, é nóis. Não esquece de curtir, se inscrever no canal e comente aí. Beleza?